I said, ooh, come on, baby, turn the lights off. Ooh, 'cause it's getting late. Está chegando o grande dia. Falta bem pouquinho. Eu, Cristiano Cava, estarei desembarcando em solo maranhense dia 8 de maio para fazer o maior e melhor evento de som automotivo do Brasil em Imperatriz, Maranhão. Eu aguardo vocês, sábado, dia 10 de maio, na Arena de Shows do Parque de Exposições. Vai ser pancada de som automotivo. Quem bate é pai e mãe. O racha espanca. Mais uma mega produção, DJ Ezequias Productions. Eu vejo você lá. Grande abraço. It was a nightmare.